ranqueando todas as skins da parceria do Toy Story. Em último lugar, a skin da Bibi Bo Peep, mesmo custando 149 gemas, é a pior skin dessa parceria na minha opinião. Talvez se essa skin fosse da Pippin seria mais bonita. Em terceiro lugar, a skin do Coach Woody, é uma ótima skin, mas não deveria custar 199 gemas, se fosse o mesmo preço da skin da Bibi seria melhor. A segunda melhor skin é a do Surge Lightyear, muito bonita, e ainda é de graça, obrigado DoSL. E em primeiro lugar é a skin da Jessie, é muito bonita e ainda é só 79 gemas.